Carlos Calaquira aqui na Estação Socorro, vai passar o dia aqui comigo. E amanhã ele segue para Fortaleza, onde ele vai encontrar o Juca Araújo do canal Ciência Natural. E aí, meu irmão? Tarde, pessoal, aquele café da manhã, né? Forçado aqui, chegando para a primeira etapa do canal do Nada, do Chave da Ciência. Depois eu sigo, ele fica e depois ele vai. Aí, ó. Partiu que chegaram. Abraço. Deixando aqui o Akira no aeroporto. Agora chegou a hora, hein, Akira? Opa. Vai com Deus aí, meu filho. Pegar o Akira e o professor Eduardo Ximenes no aeroporto. E como eu previ, chuva, muita chuva, tá? Tô indo agora pegar Akira do Nada e Juca do canal Ciência Natural lá no aeroporto. E para o Nobre Reino, a expedição Monólitos de Quixadá já está começando. Chovendo muito aqui na lagoa, tá vendo? Tá quase transbordando. Água direto, ainda até o aeroporto agora. Grande Fortaleza! Cadê? Agora eu tenho que achar o Juca. Fortaleza Airport. Yeah, guys, we're here. The earth is flat. No way, Jose. Estamos chegando aqui na Sé aqui. Aí, ó. Serra de Maranguape.
entrando aí, ó. Entrando na cidade, estamos entrando. Estamos adentrando a cidade. Aqui tem algumas casas antigas ainda, da época da fundação da cidade. Tá muito interessante. Aqui é aquele climazinho de serra, gostoso. Gente, eu tô sem ar, tá faltando oxigênio. Tem alguém, ele tem um nariz muito grande, respirando todo o oxigênio. Tá roubando o nosso oxigênio. Abre a janela, pô. Vai chegar em não tem mais oxigênio. Abre a janela pra entrar oxigênio, porque tem alguém que respira todo o oxigênio da gente aqui. Essa aqui é uma rapadura petrificada que eu vou comer. Oi, gente. Aquele maluco branquelo ali. É o anfitrião da gente, ó. Que é os cachorrinhos lindos dele na Zeusa. Ó, então aqui eu tô bem alojado, tá? Vou dormir nessa tucum, beleza? Ok? Eles estão me chamando de Peppa Pig, não sei porquê. Acho que é essa porra.